que maneira, secança menos, velho. Thank you.
Minha moto melhorou também, gado. Acerta a moto. Thank you.
Calma, peraí. Tira o capacete, calma, calma. Tira o capacete e relaxa o corpo. O que que tá doendo mais? O que que tá doendo mais, velho? Fala pra mim. O que que tá doendo mais? Fala pra mim pra nós pegar você. Fala o que que tá doendo mais. Fica de boa, velho. Você tá de boa? Tira na preocupação de nós dois. Tá de boa? Tá de boa, velho? Fala comigo. Tá de boa? Responde, fala, velho. Tá de boa?